festa junina do vereador Nem Bahia, aqui no, na praça do bairro Lomanto. Hoje, domingo, aqui, venha curtir. O forró tá bom, a festa tá boa. Vou mostrar agora como é que tá aqui pelo circuito. Pra qual é o
gasta na preguiça de São Paulo. Pega pila no banheiro, querer fumar o seu cigarro e não achar esquerdo, veja o seu estresse. Por isso vai ter que passar o pau. Obrigado, parceiro. Por isso eu aceito seus defeitos. Esse dedo na minha cara pode me xingar inteiro. Solta mais aí! E vou a saudade chata. E pra ter paz eu preciso de um chip novo. Cê acha que eu tô... de sair e se arrumar inteira. Tira uma conta pra 10 que era pra achar em 2. O forró de Nemaria para o blog na chapa quente.